Boa tarde para você que tá iniciando a semana, essa segunda-feira maravilhosa. Dia de axé, dia do homem, ó. Lalupo, bará, lalupo. Sabe o que é isso, gente? Quando o bará abre os caminhos. Quando o bará abre com a sua chave. Então, alupo, bará, salve ele. E hoje nós vamos tirando uma reza. Bota o copo d'água aí. Já vai pôr no copo d'água e a gente vai tirar uma reza pra quê? Pra abrir caminho, gente. Pra segunda-feira é o dia do amor, é o dia do axé, é o dia da abertura, é o dia da iniciativa. Everton, baixa o teu áudio, por favor. Tá? Olê, barai, eleu. Olê, barai, eleu. Oni, barai, uelé, pau, epô. Olo que baraia levou, amajo que baraia levou, e oni baraia o elefa eixo. Olo baraia levou, olo baraia levou, oni baraia o elefa epô. Salve ele, salve o bará, dono da sete encruzilhada, dono da encruzilhada, gente, todos os caminhos, que os orixás estejam sempre abrindo o seu caminho. Então salve ele hoje. Exclusivamente para o Pai Bará. Aí, mas e o Exu, seu Pedro? Ah, o Exu também. Que Bará é Exu. Tá? Lembrando que Bará é o título de Exu, né, gente? Muita gente se pergunta, mas pra... qual é a diferença de Bará e Exu? Bará geralmente é uma maneira carinhosa que nós temos relacionada ao orixá de nação. Exu também, que é Bará, gente, que é uma confusão daquela, difícil até de explicar. Mas aí nós temos a Quimbanda, que aí nós temos os Exus, que são Tranca-Rua, Destranca-Rua e assim vai. São entidades, mas seu Pedro, isso não é demônio? Tudo isso eu ouço, né, gente? Eu disse, não, gente, o orixá Bará é o dono da liberdade. E quando nós falamos em Exu com essa vestimenta de demônio, nós temos que voltar lá no período dos escravos. É que falavam no sincretismo. E era uma maneira dos escravos, né, se defender dos colonizadores, daquele escravagista, né, gente, que sentava no pau, já vou chamar meu santo. Quem era o santo era o demônio lá, vestido, porque era o medo lá dos portugueses, dos colonizadores, principalmente, que trouxeram aí o catolicismo. E aí o negro já pensou, mas que maneira eu vou assustar ele? Aí era o Exu, dono da liberdade, que aí virou a figurinha do demônio católico. Porque para nós não existe, né? Meu, boa tarde, Cristina Mazei. Falando um pouco sobre cultura iorubá, quando a gente fala sobre cultura iorubá, ou cultura africanista, ou os orixás, ela é muito ampla e deixa as pessoas um pouco confusas. Confusa por quê? Porque para ser um religioso, não basta ter o dom, gente. Tem que estudar muito, tem que... Olha, e a prática, e o estudo é na prática, se chama. Tu tem que estar ali, ó. Junto, não era um livro, tem muita gente, seu Pedro, me recomenda um livro, vários sobre literatura de orixá, várias literaturas famosas, mas está próximo ao fundamento? Não, gente, não está próximo ao fundamento. Tem alguns livros que são mais teóricos e mais científicos, digamos, mas ir a fundo mesmo, de como é o dia a dia num terreiro, só vivendo ele. Por isso que a religião não é feita no livro, ela é feita no dia a dia, que é esse aprendizado. Agora, essa mística que infelizmente existe, tá? Nos dias de hoje, as pessoas têm que separar. Por isso que muita gente tira proveito disso, sabia, Cris? Muita gente tira proveito dessa situação. Lá, é demônio. Não tem nada a ver com demônio, tem que saber a história, o porquê está aqui. E aí, tem que estudar. Quero até mandar um grande abraço ao Hendrix, Babá Hendrix de Oxalá, que é filho de Santo Guilherme, e várias vezes já falou esse tema, Cris. É, Pedro, boa tarde. Principalmente como saber lidar com as energias também, né? Porque não adianta tu saber na teoria e não ter a prática, porque tu já tá 30 aí. 30 e alguns, 33. Né? Já mais de 3 décadas. 33. Isso é importante, né? Saber lidar na prática. E é muito importante. Sabe o que tu tava falando agora, Pedro? E eu estive no Rio recentemente e me senti muito mal na Lapa. E fui saber por quê. Por quê? O que tem porque na Lapa? Porque ali teve, na época dos escravos, teve a escravidão onde tem vários corpos que foram enterrados. Ali. Ali era o local da chibata, né? E sabe que eu me senti assim tão estranha, eu não gostei. Aí depois fui descobrir porque ali tem uma energia mais densa e mais pesada. Eu não sei se tu já teve a oportunidade de ir no Mercado Modelo em Salvador. Desce lá na parte de subsolo do Mercado Modelo, quem já foi sentiu, que é um local onde os negros morriam aos montes, porque a maré batia, gente, aquele enchia d'água. Então os navios negreiros que vinham com os negros eram colocados ali. Então imagina, a maré sobe e desce em qualquer local, né? E quando ela subia, ela jogava água para dentro daquele local. E ali era onde ficava. E ali morreram pessoas. Meu Deus do céu. Então tu entra naquele local, tu sente o peso da dor
que ainda está presente. Se você tiver curiosidade, visite Salvador, vá no Mercado Modelo, entra no subsolo, vai sentir, tu sente, não precisa falar, a gente sente o que pessoas sofreram ali. Sabe que eu fui comentar com um amigo meu, que é de uma emissora bem grande, não vou citar nomes porque ele é bem conhecido, tu conhece também, e eu tava comentando com ele, Cristo nem sabe, eu fui gravar uma vez lá e vi uma preta velha, só eu via, nenhum cinegrafista viu, mas eu tava lá cortando o programa e eu vi aquela preta velha, eu digo, ah, pode deixar que eu vou perguntar lá pro Pedro, que o Pedro entende tudo de religião. Não, com certeza tem. Outros locais muito conhecidos aqui também, aqui no nosso solo do Rio Grandense, vai perto, vai para um campo, gente, e vai perto de uma figueira. Fica ali sentado e depois tu me diz o que tu viu lá. Boa tarde, Ellen. Cadê a dona Ellen? A dona Ellen que hoje está nas cartas e eu vou estar aqui no Búzio junto com a Cristina Mazzei. Boa tarde, Ellen. Boa tarde, Cris. Boa tarde, pai Pedro. Hoje eu queria mandar um beijo especial a todos os pais, né? Domingo foi dia dos pais, então verdade, a todos verdade. Aqueles que têm seus filhos, que ajudam na criação. Pais de verdade, né, pai Pedro? Pais de verdade, aqueles que de uma forma ou de outra estão sempre presentes, vão na escola, que não faltam com os filhos. Então, o meu grande beijo a todos os pais hoje. E, Cris, eu não sei se talvez fosse falta de sensibilidade, mas eu amei a Lapa. Minha vibe, né, Pedro? A cara do Pedro, acho que o Pedro também gostou de lá. A Lapa é maravilhosa, tem uma casa lá Brasil, e quem vai à Lapa no Rio de Janeiro vai dançar lá, que é tudo de bom. São quatro andares lá de muita festa. Verdade. Pagode, samba, rock, tudo de bom. Mas vamos trabalhar, porque senão a gente já vai querer ir para Lapa, para Salvador, e aí não dá, não dá. Gente, para você que quer participar do nosso programa, acesse o nosso site, acesse também as nossas páginas do Facebook. A gente está sempre deixando lá, postando os recados lá para você, Pedro de Oxum. E para participar do programa tem o nosso WhatsApp, que é o 815698... Opa, perdão. É o 8059-2981, é isso aí. É que eu tô vendo de longe aqui, elas me atrapalham. Ellen, a carta do dia de hoje, Ellen? Carta do dia, quer pegar aquele, Cris? Eu quero. Vamos ver, carta pra Vamos semana. Lá, deixa elas lá. Vamos ver. A Cris adora. Adoro. Olha, menina. Olha, Cris, essa é a carta da mulher, a carta da pessoa. Aqui ela indica que tu tens todas as condições de vencer os teus obstáculos, que a força realmente está em ti. Pode ter na volta olho grande, pode ter carga, mas junte as tuas forças e vá em frente. Sucesso pra ti, mesmo. E junto com as minhas forças e com o Pedro de Oxum e com vocês todos. Tá certo, tá certo. Então vamos dando início ao nosso vamos programa. Lá. Vamos direto, tem muita gente curiosa que nos envia a sua cartinha. Lembrando, gente, que hoje também a gente está abrindo uma promoção. Agora é promoção, é patuada forte. Te acha com um azaradinho? Não tá conseguindo emprego? Acha que tu acorda todo dia com o pé esquerdo? Nossa, vamos virar isso. Vai ao Ilê Oxidocô, agenda tua consulta agora e ganha na consulta um patuá da sorte, Cris. Olha só, Pedro, tem uma amiga aqui, ela diz o seguinte, Pedro, estou tentando engravidar já faz 3 meses, fui ao médico, fiz exames, mas o meu marido tem uma ex, nós somos jovens, diz ela, eu tenho 32 e ele tem 36, mas a ex dele nos rogou uma praga dizendo que eu nunca ia ter filho, será que essa praga pegou de verdade? Ela reforça todo dia, pelo que eu estou vendo aqui, ó. É bem mais do que praga, minha querida. Essa moça, eu vou usar até uma palavra muito que eu não gosto de usar, sabe? Porque ela te odeia, literalmente. Tu faz parte de todas as lembranças dela, do amanhecer dela, de dormir. Ela não te esquece, ela não aceita que ele não tenha se dado bem com teu atual marido. E ela te deseja isso, acho que muito mais, tá? Eu recomendaria assim, se tu quer ter um filho, te protege dessa pessoa, tá? Se tu quer viver bem, te protege dessa pessoa, porque ela não só te amaldiçoa, mas faz outras coisas aí também. Então o caso é muito sério, Ellen. Confirma aí comigo, Ellen. Aqui realmente mostra que essa pessoa, ela emana energias para nossa amiga o tempo inteiro, pai Pedro. Ofuscando o brilho dela e criando dificuldades na vida dela. Então, a questão do filho é só uma das dificuldades que a nossa amiga enfrenta. As outras, minha querida, talvez tu até não esteja te dando conta, mas tem outras dificuldades também que são geradas pela energia que essa pessoa gera para ti. É o tempo todo, né, desejando mal. Coisa séria, né? Tá acendendo o velo ao contrário. Isso pega, gente. Eu sou muito cauteloso. Por isso que digo, o pessoal tem me diz, o fulano é batuqueiro, tá fazendo mal pra mim. Gente, esquece, batuqueiro não pensa dessa maneira, não. Eu fico muito mais preocupado com Carolas, da igreja, com espírita Carolas, do centro espírita. É, que muitas nem tudo é uma barata, tô generalizando, tá? E o pessoal da igreja evangélica. Eles têm o poder, gente.
Quando tem uma pessoa que sabe rezar, que sabe fazer mandinga, e mandinga nem sempre é com o santo com o Exu, não. É com o poder da fala. E o caso dessa menina, posso te dizer de com certeza. Pessoas que se odeiam e pensam em te destruir, de segunda a segunda, de dia após dias, olha, tem aquele ditado, minha querida. Pedra dura, como é que é aquele ditado? Água, água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Então, por favor, não dá margem para isso, porque tu faz parte, infelizmente, Eu tenho pena de uma pessoa que emana esse tipo de energia, tá? Porque é uma pessoa que se preocupa com a vida alheia, não com a dela. Quem perde é ela, tá? E vai causando um estrago violento por aí. Eu sou muito cauteloso com isso, não. Senão não dá, gente. Tem gente que torce porque o outro perca o cavalo. Caia do cavalo, né? Ontem até uma amiga minha falou pra mim assim, ah, eu não tenho problema de inveja porque eu tenho corpo fechado. Eu digo, como assim corpo fechado? Existe isso, Pedro? É corpo fechado, Cris, até tu pode fechar teu corpo, tá? Tu não nasce de corpo fechado. Tu tem que fechar o teu corpo. E fechar o corpo também tem validade. Ela tem que ser, ó, prorrogada. Senão tu é igual a qualquer outro, tá? Então é bem por aí. Essa história, vou proteger meu corpo, fazer um fechamento de corpo. Fechamento de corpo é até um trabalho bem complexo. Não é nada simples de fazer. Eu diria assim, ó, fechamento de corpo bem feito é equivalente a uma obrigação de apronte. Não é simples. Eu já fiz alguns fechamentos de corpo para algumas pessoas que necessitavam, mas é um trabalho que não é feito em um dia. Olha, muitas vezes a gente leva uma noite inteira. Tu começa às 8 horas da noite e se estende até às 3, 4 da manhã, porque é um trabalho de obrigação e a pessoa tem que estar preparada. Não é um trabalho comum. A gente até, porque eu sou de corpo fechado. Que corpo fechado que é nada? Corpo fechado equivale a um serão, uma obrigação. Tu pode não ser de religião, mas eu quero fechar meu corpo de tudo que é ponta. Olha, gente, vai gastar alguns trocados, que é uma obrigação cara que dói. Eu tô falando fechamento de corpo, não tô falando de benzer, isso é outra coisa, tá? Fechamento de corpo tem vários deles. Vai fechar o corpo com bará, vai fechar o corpo com Ogum ou com todos os orixás? Que são todas as pontas, né? Então a gente tem que ser muito cauteloso. Agora, no caso da nossa amiga, ela não precisa fazer o fechamento de corpo. Ela tem simplesmente que se cuidar. Ela precisa cortar isso, uma boa segurança. E infelizmente eu tenho uma coisa muito ruim para te dizer. Vai ter que se cuidar pro resto da vida, porque ela, enquanto estiver viva, não vai te largar. Deus o livre. E às vezes até depois de morta, né? Ui, aí piorou ainda. Taravá. Vamos rodar um WhatsApp aí. Nós temos WhatsApp, o papo tá ficando forte, hein? Depois eu também tenho um assunto muito forte para tratar aqui. Roda o WhatsApp, por favor. Pai Pedro, boa tarde. Boa tarde. Eu sonhei que uma mulher loira me mostrava um buraco, uma catatumba cheia de lodo. Ui, meu Deus. E dizia, eu fiz essa pra ti. Isso aqui eu fiz tudo pra ti. Depois ela me pegou pela mão, me levou por umas escadas e me mostrou um monte de galo vermelho. Eu fiz isso aqui tudo pra ti. O que seria esse sonho? E eu conheço essa mulher. Será macumba ou macumba? Ou quem sabe? É, quem sabe o quê? É, minha querida. Primeiro, assim, eu quero te dizer que tu tem uma excelente entidade. E é do lodo. E é do lixo. Tá? Essas são entidades que governam esse ponto. Ela está te alertando. E que eu não vou dizer que essa amiga que tem ele feito. Mas com certeza uma outra amiga. Ela é aqui. Helen, será macumba ou macumba? Oi, será? Será o quê, seu Pedro? Será o quê, Helen? Não tem nem o que se perguntar, gente. Aqui é macumba? É macumba, sim. O que, que me mostra? Uma grande traição na tua volta. Nossa, então, é uma pessoa que realmente é matreira, está à tua volta, finge ser tua amiga e ela está fazendo algo pra ti? Sim. A situação toda do enterro, do buraco, das aves, isso é caracterizado, sim. Demandas, sim. Cuidado, gente, continuamos no mês Meu de agosto. Meu Deus, o agosto não terminou ainda, hein? É, a gente tá fazendo o ebó de chapanã. Eu recomendo que a nossa amiga nos procure e faça o ebó de fechar de o ebó de chapanã, que é o axé de chapanã, que é, não vou dizer que é o fechamento completo de corpo, mas vai cuidar muito desse problema. Meu Deus, um sonho desse é... Tem que se limpar. É... Não tem salve ele, trancar a rua. Salve ele, meu Exu. Salve a ele. Salve ele nessa hora. Gente, se o povo... Olha, o dia que o povo chegar assim, Pedro, tá tudo de bem, eu quero ir no cemitério e não ver uma vela. O dia que o povo dizer, não, seu Pedro, não existe, eu quero ir no cemitério e não encontrar uma pipoca.
nem um galo, nem um pano preto, nem um coco recheado. Ih, já tô falando coisa demais, meu Deus do céu. Aí eu vou ensinar hoje, posso ensinar uma simpatia? Ah, vou aproveitar o agosto pode, né? É perdoado. Gente, vou ensinar uma simpatia que a gente faz com pano branco. Pano branco. É, pega um paninho branco, é você que tem demanda pra tudo que é lado. Ah, tá anotando aí? Essa eu vou ensinar. Essa eu vou gravar hoje, vou postar pra terminar o agosto. Nós vamos postar a imagem de como se libertar daquele encosto que te pega. Semana passada eu ensinei que deu aí mais de 10 mil views a simpatia para Oxalá para avançar. Hoje é que estamos na segunda-feira, o bicho pega, o Exu tá em alto. Vou falar aqui para vocês, mas vai ter um vídeo lá no YouTube e no Facebook. Como é que se livra daquele encosto forte? Esse trabalho vai um coco seco. Vai ter um pano branco e tu vai ter um coco seco. Tu vai esvaziar esse coco seco. Tô quase dando um nome errado. E vai pôr o nome dos indivíduos que tu não gosta. Ali dentro vai botar 7 pregos. 7 pregos. Eu vou explicar em detalhes, tá? 7 pregos. O que mais? Vai lá um pó de tijolo, pó de carvão e uma pimenta daquela do Exu com capeta. Vai pegar uma vela preta. Vai lacrar o buraco que tu fez no coco. Acabou. Agora o que eu faço, seu Pedro? Essa simpatia. Vou arrumar demanda, hein? Mas tem que ensinar o povo a se defender, ele? Tem. Aí tu, depois dessa simpatia, pra afastar essas demandas, vai botar o coco ali, ó. Tipo um bodoque, né? No pano branco. Aí tu vai numa pedreira ou no mato que tem a pedra. Exatamente. Vai fazer que nem Davi fez com o bodoque. Lança. Cuidado pro coco não bater na sua cabeça, tá? É, vai lá, vê se a tua mão é boa, senão vai sobrar pra ti. Agora, se tu não sabe te defender, vai ligar pro 3322-50. Vai pegar esse coco naquela pedreira lá, ó, e solta. Com pano e tudo. Ó, gente, cuidado, você pode voltar, hein? O coco é uma paulada. E joga. Esse coco vai quebrar, espatifar lá dentro, lá onde você largou, tá? Lá eu sugiro pedreira. Tem gente que já sabe para onde vai, né? Mas eu faço esse vídeo explicando depois direitinho, simpatia para se libertar de encosto forte. Até dessas demandas aí de ex aí que não aceitou a desgraça da perda perdida. Tá ruim, mas que tem gente que é do capeta, é, gente. Ora, onde, assim, de uma pessoa do bem, sabe? Me perguntou, vem cá, como é que a gente faz alguma coisa, volta pra gente? Ele disse, olha, eu em particular não gosto, porque volta mesmo, sabe? Toda pedra que tu joga, ela volta. Por isso que eu digo, agosto até um mês liberado para isso, né? É da hora de acertar contas, né? É a hora de botar a agenda em dia. Tá? Ah, a cara da Helena, até hoje eu tô tirando, hein? Pô, segunda-feira eu achei meio pegou de jeito, hein? Pegou. Mas depois dessa carta, né? Pegou. Gente, tem que se defender. Essa do coco é muito legal, funciona muito bem. Mas eu vou explicar ela com um vídeo depois. E essa pessoa me perguntou, Dai, olha, gente, não é bom. Agora, quando tem uma demanda, procura uma pessoa competente, tá? Que vai livrar a tua situação e não deixar tão complicada, tá? Porque a pessoa especialista sabe. O que é o especialista? É a Ellen. Ellen está atendendo amanhã em São Leopoldo, né? Isso, amanhã em São Leopoldo. Amanhã atendimento com a Ellen. Você quer consulta com ela em São Leopoldo? Liga para o 3322-50. E atendimento normal essa semana. E patuá, claro, de segurança, de presente para todos que participarem, todos que consultarem. É a promoção que nós abrimos hoje. Mas a simpatia vem depois. Tá? A simpatia não é macumba. Macumba pra se defender. A Cris vai jogar coco também, Cris? Não, eu prefiro ir lá no 3322-50, acho mais simples. Esperta, até né? Porque tem pessoas que às vezes tu não sabe. Mas se... Mas tu viu aquele casal que também, mês passado, foi um acontecimento. Soube dessa, Eli? Casal conhecido de São Leopoldo, inventaram de fazer macumba no cemitério. Moral da história, todo mundo preso, todo mundo no jornal. Rica, tá, vai, faz, procura uma pessoa competente. Não inventa uma de macumbeiro se tu não é. Cada um na sua área, tá? Então, no 3322-50, você liga a agenda, teu horário, atendimento com Pedro de Oxum, com Eli, com Isa de Oxum, com Gabriel, com Alize, das 9 da manhã às 20 horas da noite. Lembrando, Porto Alegre, São Leopoldo, quem quer teleconsulta, consulta pelo Skype aí. Tá aí, ó. Bom, vamos a mais uma pergunta aqui, Pedro. Antônio César, desconfio que meu pai esteja traindo a minha mãe, não sei o que faço, pois ele sempre agrada com presentes, mas ele tem uma funcionária que diz que liga fora de horário, entrega relatório de noite na casa deles e ele não quer ver a mãe sofrendo, ele está muito preocupado e pede ajuda. Tá
certo. É, eu acho que está entregando o relatório, mas algo mais. Ah. A situação está bem delicada. Ah, para começar, né, nesta família que eu já vejo o ranço instaurado. O que, que é o ranço instaurado, gente? É aquele, algo incômodo que parece que tu começa a perder relacionamento com as pessoas que tu mais ama, né? É desconfiança, instabilidade, insegurança. Tem uma série de fatores aí que está atrapalhando mesmo. Essa família precisa urgente socorro, Ellen. É, pai Pedro, aqui pra mim me mostra que se ainda não ocorreu, O relatório. É, o relatório, se não tá completo o relatório, uma hora vai se completar. Parabéns a esse filho que se preocupa tanto com a mãe, porque ele sabe que a mãe vai sofrer, o pai vai sofrer, ele também vai sofrer. Então, o ideal é, né, falar com a mãe, o filho fale com a mãe, que a mãe procure também, né, o Ilê para poder fazer a harmonização necessária, afastar essa pessoa, que como disse o pai Pedro, tá, tem várias arestas dentro desse relacionamento para separados, né? Tá certo, então vou dar um outro WhatsApp, Ellen, para você que participa através do nosso WhatsApp. Então roda o WhatsApp, por favor. Boa tarde, pai Pedro. Sou Ana Cássia da Rosa Dornelles de Sapucaia do Sul. Adoro o programa de vocês. Obrigado, gostaria de saber sobre minha vida. Ando sempre cansada, com dor nas costas, um peso. Parece que foi feita alguma coisa para mim e minha filha. Obrigada, beijos, adoro vocês. Muito obrigada, minha querida, ela que é de Sapucaia. Eu recomendo para você, olha aqui, mostra aqui para mim, por favor, os blusos aqui, por gentileza. Essa senhora aqui, até maneira o peso dela, ela tá falando arrastado. Aqui os bustos todos fechados. Eu posso dizer, eu não vou entrar no mérito se fizeram ou não algo para a senhora, tá? O que a Ellen, talvez, a Ellen já está com tudo lá, vai dizer que sim, eu tenho certeza disso, tá? Mas aqui está marcando uma carga que está judiando de você. E aí, minha amiga, o que que você tem que cuidar? Da saúde. Porque todos nós temos um ponto fraco, o famoso calcanhar de Aquiles, tá? A senhora está ficando complicada. E de quebra já está estendendo a sua pilha. Ellen, situação delicada da nossa amiga, né? Muito, muito delicada. E realmente ela tem uma demanda? Tem. E tem o principal, essa demanda é um acompanhamento, pai Pedro, que mostra é que... É uma coisa mandada? É uma coisa mandada, está nela e está sugando a energia. Então, porque todo aquele acompanhamento, todo aquele egum que é mandado, aquele espírito obsessor que fica colado nas pessoas, ele se alimenta do quê? Da energia dessas pessoas. E, minha querida, já está começando a afetar a saúde física. Então, não só atrapalhando na vida do dia a dia, falta de exposição, como já está pegando no físico também, pai Pedro. Então, tem que tirar, tem que, né, mandar essa carga para longe, manda esse feitiço que foi mandado ou não, enfim. Como aqui para mim é mandado. Já gostei mesmo de mandar, né? É. Manda o mercado de volta. Manda de volta. É, mas assim, a senhora quer de Sapucaia, aproveita, vai ali, São Leopoldo, pega o metrô. Vou explicar para você que é da Grande Porto Alegre, no Hamburgo, e pega o metrô e quer se dirigir a São Leopoldo. Você pega no local da sua estação, desce na estação de São Leopoldo, ali no centro de São Leopoldo. O nosso consultório, na João Corrêa, com a Independência, fica uma quadra e meia, gente. Você vai tranquilo. Olha, São Leopoldo ainda... É, pra mim, eu acho um lugar maravilhoso, tranquilo, tá, gente? Dá pra caminhar tranquilo na rua. É verdade, né, Eli? É. Ele diz, ah, mas você não pode ser violento. Pode ser violento em alguns lugares. Ali no centro eu não vejo nada. E olha que eu ando até com meu Pokémon na volta lá. Tranquilo. Deletei o Pokémon. Não, tu também, Pedro. Deletei o Pokémon. Eu gastei todas as minhas Pokébolas e não gostei. Larguei o Pokémon. Não gastei todas as minhas Pokébolas. Tinha um bichinho lá, muito sem vergonha. Não acredito que eu tava fazendo isso. A gente se diverte. Deixa, vamos fazer aqui. Eu tenho mais pergunta. Vai lá, manda. É muita pergunta, né, Pedro? Então, sorteia aí qualquer. Porque é muita gente, né? Vamos lá. A Jéssica, olá, Pedro. Sou sua fã, assisto todos os dias seu programa. Sonhei com uma cobra. Olha, de novo sonho, hein? Sonho está em alta, não vou fazer. Eu já fiz um programa especial sobre sonho, mas tem um dia não só vamos dedicar a sonhos. Ela diz que sou com uma cobra colorida muito bonita, que veio rastejando. Né? Estava lá, rastejando, tá? Bem perto de mim. Ela para e fica me olhando, senhor Pedro, com uma cara de sonsa. Pedro, sonho, eu não tenho medo, mas na vida real eu morro de medo de cobra. Diz que de sonho tudo bem, mas na vida real cobra nem pensar. Minha amiga diz que é traição que vai acontecer comigo. Tô desconfiada do meu namorado. Será que ele tá... Será que é ele a traíra? Será que a traíra já levou a culpa, não? Será que é ele a cobra? Responde
Michelle. É, pra mim aqui não tá marcando a traição com pessoas, mas que ela realmente é uma pessoa extremamente sensível. E esse sonho, ele é premonitório, sim. Minha querida, mostra também aqui perdas. O que, que essas perdas podem ser? Gente, pode ser do namorado? Pode perder o namorado. Mas aqui, pra mim, me mostra um pouco mais além do que a questão afetiva dela. Então, minha querida, pode ser o teu emprego, pode ser perder o carro, perder dinheiro, enfim, marcam perdas para ti. Então, esse teu sonho, ele está sendo premonitório, está prevendo perdas. Então, o ideal é travar essas perdas, né? Porque o sonho está avisando já para lá evitar que isso aconteça. Que situação complicada ela, hein? Bota a situação complicada. Sonhos é um alerta, assim, gente, do nosso subconsciente, que muitas vezes fica nos revelando algumas coisas e a gente não pode facilitar muito, não. Mas, gente, para você que agendar teu horário, que é em Porto Alegre, você liga para o 3322-50, quer ir a São Leopoldo da mesma maneira. Agora, onde é o Ilê Oxinocô? Quer ver as imagens do Ilê no local que você vai realizar a sua consulta? Ah, sim, Pedro, mas eu tenho receio de casa de religião. Mas eu vou mostrar para você o que é o Ilê Oxinocô. Igual o consultório que todo mundo já foi. Mostra as imagens do Ilê para mim. Tá aí, ó. Esse é o salão principal. Mas, seu Pedro, você é para onde eu vou? Não, gente. Geralmente, isso é um local onde são realizados trabalhos, tá? Digamos assim, quando vai a trabalho, é solicitado. Mas eu quero o andar de cima, por gentileza. Tá? O andar de cima está aí. É nesse local que nós recepcionamos as pessoas que vão ao Ilê Oxinocô. Então, ali temos sempre, geralmente, temos as meninas que vão fazer seu cadastro, tudo bonitinho, seguro. Viu como é um ambiente seguro, Cris? Sim. Todo ele é monitorado, gente. É seguro, é tranquilo, tem acesso a cadeirantes. Quando você quiser uma consulta para um cadeirante, é importante falar isso com a secretária. E outra, é Porto Alegre e São Leopoldo também tem acesso a cadeirante. Tem uma rampa na entrada do prédio, o elevador é bem tranquilo. E aqui são as imagens da Rua Marista do Ilê Oxinocô para você. Então liga para o 3322-50, agenda a sua consulta. Você já sabe aonde, né? Vai lá, faça com tranquilidade. E essa semana, para quem ligar agendando a consulta, vai ter o patuá da sorte. Você que vive se queixando aqui, está no azarão daquele, Ellen. Não dá. Vai dar, sim. Então, ela é amanhã, então. Faz aí, Elia, a tua chamada, por favor, para atender de São Leopoldo. Avisando o pessoal de São Leopoldo, Sapucaia, Canoas, Esteio, o pessoal da Redondeza, tem de gente de Voti também. Então, pessoal, eu adoro ir atender em São Leopoldo. Tu gosta, por tá vários motivos. Por Mas é eu motivos. Que vou morar lá mês que vem. Mês que vem eu vou morar em São Léo. Ok, mas as terças-feiras são minhas. Ah, tá bom. Eu tô na segunda-feira sempre lá, prontinho, né, Cris? E a Cris quer morar no Rio de Janeiro, gente. Foi para as Olimpíadas, diz que fez saltos e tudo lá e quer ir pro Rio. Eu quero, estão pedindo, a gente precisa de um pai de santo aqui no Rio de Janeiro. Bom, eu digo, vamos levar o Pedro de Oxum, então. Mas isso é muito importante, essa energia. E outra coisa também, de repente a gente fala amanhã, Pedro, sobre a limpeza, já que vocês estão falando em agosto dessas energias. A gente tá fazendo o Ebó, né? A gente tá finalizando o Ebó, é o último Ebó do ano. A partir daí é o Ebó já do próximo ano que nós vamos trabalhar. Mas que é para quem tem todos esses conflitos aí que a gente fala aí, de perdas, essas desconfianças com o ex que está atrapalhando a vida. Você pensa como neutralizar isso aí? É com o Ebó. E o Ebó está num preço promocional. Então é importante que você, ao falar com o consultor, seu Pedro, quer saber sobre o Ebó de Chapanã. Porque ele é excelente para a saúde, ele é muito focado para a saúde. Ele é excelente para atividade profissional e principalmente para aquelas pessoas que dizem que tem a vida eterna amarrada, né? Aí não dá, né? Então o Ebó, né, Ellen? O pessoal de São Leopoldo também gosta de fazer Ebó, né? Muita gente em São Leopoldo está fazendo. O pessoal está agradecendo muito, porque antes ficava bem difícil deles irem até Porto Alegre. Então, para chegar até São Leopoldo, a cidade é mais tranquila, é bem próximo de todos os acessos ali do trem, do ônibus, enfim, para estacionar também. E tu sabia que nós vamos ter um outro consultório numa outra cidade da grande Porto Alegre? Sério? Sério. Depois tem que contar essa fofoca, então. No final do ano, prepare aí mais um consultório. Bom, gente, vamos encerrando o programa de hoje. Cris, boa semana, Ellen. Boa semana. E, ó, um beijo do Pedro pra você. Desejo pra você um grande início de semana. Estamos aguardando sua ligação no 3322-50 e tchau! Eu vou nas asas de um passarinho, eu vou nos beijos.